Tudo bem com vocês? Meu nome é Igor. Muito bem-vindos ao meu canal. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se. Tenho vários vídeos aqui por Orlando, seja nos parques da Disney, da Universal, ou por coisas diferentes e legais, como este vídeo aqui. Eu estou indo num parque chamado Sunwest Park. Fica tipo norte, sul, leste, oeste, pro oeste da Flórida. Uma hora e meia, mais ou menos, de Orlando, de Kissimmee, de Davenport, que é o local que o pessoal geralmente fica quando vem pra Disney. Por que que eu tô indo lá? Porque tem um parque, como se fosse um parque aquático, só que assim, os infláveis, são vários brinquedos infláveis, todos eles em cima do lago. Não sei se tem isso no Brasil, eu já procurei algumas vezes e não encontrei. E eu acho muito incrível, porque, mano, é foda, você vai brincando, vai pulando nas coisas e é gigante. O estacionamento, se eu não me engano, custa 5 dólares e pra você brincar nesse local é 15 dólares. Mas aí eu não sei quanto tempo, quando chegar lá eu vejo. Tô super ansioso porque já fazem muitos meses que eu gostaria de ter vindo aqui, mas não tive tempo e hoje eu estou vindo. Junto com um amigo, que é o Christopher. Ele mora aqui em Orlando há uns 3 anos, eu acho. Ele assistia meu canal, e ele que está dirigindo, que eu não sei dirigir ainda. A gente parou aqui na Best Buy pra ele comprar um cabo pra GoPro dele, pra gente poder usar na água. Eu tô muito ansioso! O caminho foi super tranquilo, foi basicamente uma super reta gigante, a vista bonita. Não estamos no verão, estamos praticamente no inverno. Só que assim, tem dias aqui em Orlando que é muito quente, tem dias que é muito frio, tem dia que quente, frio no mesmo dia, parece São Paulo. Bora curtir o dia que vai ser incrível. Agora eu vou pôr uma música da minha amiga. Tia Best, vocês não estão sabendo? Não? Que tenha claro, porque eu sou veneno. Maravilhosa do cacete! Eu amo essa mulher. Cheiro de perfume bom, ei, tu tá na gaiol. Cheiro de marola boa, ei, tu tá na gaiol. O quê? Vem sentando na piroca, ei, tu tá na gaiol. Gente, eu tô muito louco nesse carro. É muito bom ficar sozinho no carro e ouvindo música. Assim que o Christopher chegar, eu vou virar um santo. É o cabide, é o cabide, é o cabide. Essa música tá na gaiola, desce não para, sobe não para. O tamanho da minha pica deixou a novinha louca. Gente! E saiu na boca. Eu bati. Puta, que música é essa? Ah, ele tá voltando. Gente, esse é o Christopher, diga um oi pra ele nos comentários aqui. Conseguiu comprar o cabo? Consegui, vamos ver se funciona agora. E aí a gente vai deixar carregando. Pessoal, a gente chegou no local e não tem basicamente ninguém. Daí, pelo menos aqui de onde eu tô vendo, não tem ninguém nos infláveis, não tem ninguém no estacionamento. Mas é porque eu acho que é segunda-feira, né? Então o pessoal tem mais o que fazer, tipo, trabalhar. E agora eu tenho informações mais concretas. O Aquapark, que a gente tá indo, custa 10 dólares 45 minutos. Daí, se você quiser ficar por mais tempo, é só você fazer as contas aí de quanto você vai precisar. Ó, essa é a GoPro do Christopher. Como ela chama? Porque com certeza vão perguntar por causa das imagens. É a GoPro Hero Season 5. Atrás de mim tem um circuito de uma prancha, eu não sei o nome dela, mas tipo assim, você prende os pés na prancha e aí tem um cabo que é um circuito, ele tipo é um círculo, você vai passando pelos obstáculos, tem as rampas pra você pular assim, se você souber. Aqui atrás de mim tá o parque tipo inflável que eles chamam, é super gigante, eu não tenho direitinho a metragem, só que tem várias coisas, tem umas cordas pra você subir, tem uns escorregadores, tem uns negócios pra você pular, tipo... Pensa na pegadinha do Silvio... Pegadinha não, na gincana do Silvio Santos. É basicamente isso, só que assim, mais friendly, sem nada que machuque. Aqui atrás também tem negócio de vôlei pra você jogar. Ah, não sei se você tem que trazer sua bola ou se você pode pegar aqui, mas assim, no meio das dúvidas, traz sua bola, traz seus equipamentos. E é isso, então vamos tipo se trocar aqui rapidão, passar um bronzeador talvez, e entrar. E do lado de cada coisa tem um nome do brinquedo, entre aspas. Aquele ali é o Monkey Business. Esse é o Moon Jump, que é como se fosse tipo luas, aí você tem que pular de uma pra outra. E se você souber algum lugar no Brasil que seja bem parecido com esse, me conta, porque eu com certeza quero ir, tipo assim, sabe, infláveis em cima da água. Sim.
So this is our little video, if you want to watch it just in case, and then after that you guys can fill out the waiver. Então, gente, o wakeboarding, ele custa 28 dólares por 2 horas, e aí tem os outros horários ali. E o que a gente tá indo, que é o Waka Park, é 10 dólares 45 minutos, e weekends, tipo, final de semana, é 15 dólares. E aí eles abrem 7 dias da semana, tipo assim, alguns feriados não, tipo, acho que talvez Natal. So we have the aqua park over here. We have different sessions that go out every hour. Basically, it's like free for all. You can go on all the different obstacles. You can race each other. A lot of the things are the same. So one person can go on one side and one on the other. Oh, you can race. That's nice. So it's a lot of fun. When is the first section? The first session usually goes out at 12 o'clock. And then the next one is two, three, four. Yep. And do you know some Portuguese? What do you want to say? Bye. Yes, that's fine, that's correct. Tchau. Yeah, you know. Tá vendo? É como se fosse snowboard, tipo na neve, só que você tá fazendo na água. E aí eles me disseram que tipo assim, é um pouco mais fácil, porque o negócio já tá te levando, entendeu? Você só precisa segurar firme e saber o que você tá fazendo. Melhor emprego do mundo, sim ou não? Eu perguntei se o lago é fundo e a mulher me falou que é tipo assim, uns 10 metros o ponto mais fundo, assim. E aí eles dão um colete salva-vidas pra você usar qualquer coisa. Gente, dá muito medo andar aqui, porque assim, aqui é meio que areia e aí desce assim do nada e é cheio de planta. Então você não sabe onde você tá pisando, porque não dá pra ver direito, muito tenso. Ainda bem que o negócio é em cima da água, mas se você caiu, você fica com medo. Eu passei um bronzeador, apesar de não estar tão sol, mas vai aqui. E aí eles já vão começar, ó. Agora a gente vai lá colocar a nossa life jacket, nosso colete salva-vidas. Hora de botar o... tá muito gelado. Ó, a água não é tão transparente, entendeu? Ela é... Ainda bem que o negócio é em cima da água. Basicamente ele falou que assim, você pode pular na água de qualquer lugar do parque, mas você não pode mergulhar e nem dar um mortal assim, senão eles vão te expulsar, mas é isso, vamos lá agora. Nossa, aqui já tá fundo, eu não tô dando pé. Talvez você esteja se perguntando se tem jacaré, coisa do tipo. A moça explicou que nessa água não é o tipo de água que agrada esses bichos. Primeiro spot que tem já é tipo meio que um pula-pula, não sei. É. Tá, vamos tentar atravessar isso. Pesadão, pesadão. Ah, é muito legal isso aqui, gente. Nossa, isso aqui balança. Mano, podia ter um desses no Brasil. Ia fazer maior sucesso. Uou, isso é difícil. Eu vou cair nisso, certeza. Isso aqui é áspero, então você consegue. Ajuda. Eu acho que eu vou cair antes de chegar lá no lado. Fique rápido. Oi, gente. Que medo! Não, é porque eu tenho medo de jacaré. Tem uma escadinha aqui, ó. Agora tem um escadão. Essa vista, meu Deus. Aqui você pode ir por baixo ou por cima. Você sobe por um lado e escorrega pelo outro. Meu Deus, esse é difícil. Tante. Igor, você cansou? Deixa eu te avisar uma coisa. Ainda são 2h13. Só começou.
você tem que atravessar por aqui. Que difícil. É igual pegadinha do Silvio Santos. Eu fui molhar aqui, ó, pra ficar difícil. I woke up Chris Breezy. Oh my god, I'm the man. I'm so fly and I can dance. There's tattoos on my neck. What's your name, what's your sign? Who that be in that drop, be my sorry. Blown gas at the bar. Vanilla smooth like a honey and wine. Dá muito medo de vir um jacaré, porque você não vê nada nessa água. Só vê um negócio preto lá embaixo. E vocês sabem que na Flórida tem jacaré, né? Você vai me levar junto? I'm a bad bitch, fuck bitch. Gente, esse aqui é muito legal. É como se fosse barra de academia. Eu não vou passar nisso, olha só, tem várias. Eu vou cair, ele faz academia, ele vai conseguir. É sério, me ajuda. Eu tô preso. Dá licença, não tem espaço aqui. Oh não. Oh não. Oh, Jack. Eu tô com o nome. Morre aí mesmo. Você já fez força comigo, você não vai aguentar isso aí. Vai cair. Ah, seu viado. Ai, não vale. Agora não vou te ajudar, agora você subir sozinho. Esse aqui dá, ó. Tô vendo. Mas não dá. Ai, eu preciso mijar. Vai na água. É feio. A mesa tá salgada agora. Tá, já tô vendo. Agora a gente vai apostar a corrida. Daqui de onde a gente tá até a viradinha do final. Quem faz menos tempo? A gente vai pôr a GoPro na cabeça pra poder fazer ação. É, 3, 2, 1 e... Ai, que droga, eu vou perder. Gente, eu tô morto, cansado. Esse negócio é muito legal, cansa muito. A gente comprou duas sessões, mas eu acho que só uma tá suficiente. Se você não for gravar vídeo, é claro. Agora a gente vai descansar 15 minutos até começar a sessão das 3. Acabou a segunda sessão. Gente, foi muito divertido. A segunda sessão foi basicamente pra fotos. Tirei vários, fiz stories, cantando, dançando. Cantando não, né? Dançando, me jogando das coisas. Amei. Super recomendo esse local. Agora a gente tá indo pra casa, são mais ou menos uma hora e meia pra volta. Os funcionários são muito divertidos, são muito legais também. Estão o tempo todo lá pra te ajudar se você precisar de alguém pra te puxar pra cima. Tem zero turista quase. Basicamente a maioria das pessoas aqui são locais. Nem vem tanta gente, não sei se é porque não tá tanto calor. Mas a água, assim, você pulou, já acostumou, entendeu? Aqui perto tem um lugar pra comer, tem uma Best Buy, tem um posto, tem um samba, você pode comer. Mas seria legal você trazer coisas tipo piquenique, porque tem umas mesas aqui, aí você brinca e depois faz um piquenique com a sua família, hein? É isso. Na saída também tem esses chuveirinhos aqui, você aperta o botão. E nossa, quase que eu aperto esse. Você aperta o botão pra limpar o pé e tudo mais. Vocês pensaram que eu não ia rebolar minha bunda hoje, né? Yeah.
você gostou desse vídeo, não esqueça de dar o seu joinha. Comenta aqui embaixo qual dos obstáculos você achou mais divertido. E me contem se vocês vão vir aqui também quando vocês vierem na sua próxima viagem para Orlando. Um beijo, tchau, até o próximo vídeo. Se inscreva no canal, é sério, e dá um joinha no vídeo. Tchau! Créditos finais, vou dar uma dica amiga. Do ladinho do local da onde tem um parque, tem um lugar abandonado aqui, onde tem uns caminhões e um trator lindo. É muito fotogênico, eu tirei várias fotos que vocês estão vendo aí na tela agora. Ficaram lindas, perfeitas. Então, assim que você sair do parque, se você não sair tão tarde, com luz do dia, assim, você para aqui e entra. Mesmo se o portão estiver fechado, você para e atravessa as pedras. Não tem ninguém, ninguém vai falar nada. E aí você tira umas fotos legais pro seu feed, que vai ficar maravilhoso.